O irmão Diácono Oswaldo vai passar alguma coisa para os irmãos. Bendito Deus. Deus seja louvado. Amém. Agradeço a Deus, primeiramente, pelo perdão do meu pecado, pela vida e pela glória que me oferece no céu, se constituindo a tua palavra e teu fim. A minha graça a Deus. Muitas obras de serviço na minha vida, na vida da minha família e da minha. Também quero passar para mandar as suas coletas, nossas coletas estão um pouco baixas, nossas despesas são um pouco altas. Agora, por esse salão aqui, nós estamos pagando R$ 9,00 e bem alta a despesa. Vocês vão sentir nessa noite que eles prepararam. Que o plano do coração seja bem-vindo pela a obra de Deus que é aqui, o ancião, o operador, o diabo, o ministério não tem salário. O salário nosso é a vida eterna, se for. Nos manda que não se fiel até o fim. Também tem feito muitas viagens. Da onde tem um bom legado, tem passado, o céu, a salvação, a oração, a paz de Deus. Amém! Agradeço a Deus, mestre, puxa, Deus te louvado. Amém! Aleluia, Senhor Deus. Como está encerrada a liberdade, com os testemunhos.